sem estar no colo dele, né? Olha, para essa bola entrar, só se o goleiro fosse eu. A Chapecoense fica só enrolando com a bola. Isso aí não vai dar em nada, meu filho. Vamos tocar essa bola, meu. Invadiu, olha no lance. Perfeito. É isso aí, futebol. Futebol é equipe, cara. Você não pode fazer nada sozinho. Pega a bola e leva pra casa. O que você vai dizer lá em casa quando você chegar? Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Diego tá descendo embalado ali pra esquerda. Que isso, mané? Que visão de jogo, hein? E que golaço de voleio que o malandro marcou. É o típico lance que o Bagricéfalo manda lá na arquibancada fora do estádio. Mas o craque faz isso, faz o golaço. E nada do outro. Bem, com 2 a 0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Bateu para frente. Everton. Olha só o lançamento do menino. Você tá tentando aí? Tá tentando achar um buraco por aí, é? Olha que chance pra chutar! Mandou a sandália! Outra vez! O profeta está todo mundo correndo em dobro. Olha quanto gol está saindo. Uma cabeçada de quem entende do assunto. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a frieza que o cara teve para marcar o gol.